Yes.
mais 17, eu tirei muito mais. É muito mais. 4 é muito mais. 4 de 1 a 5, na escala do meu lugar. Então, é isso. Isso foi lá muito. E pronto, se pronto, voltar. Pensava que estavas a fazer aquelas caras que fazes chão, para não estou a falar. Se não nos voltava. Se não nos voltava, encontrar. Bom Natal. Pois é, não. Pois é, não. Cheira na fala. Cheira bem.